Mais uma vez um vídeo curto para nosso canal do YouTube Léo Albuquerque. A gente está fazendo um vídeo aqui no Rio Turiaçu, pessoal, que estamos na Baixada Maranhense. Gente, aproveita e dá essa força para nós aí. Se inscreve no nosso canal, comenta e compartilhe. Valeu, até o próximo vídeo.